Olodumare é o ser supremo e criador. A concepção de vários deuses é diferente da concepção ocidental. Então, no primeiro momento, falaram, eles são politeístas, ou seja, acreditam em vários deuses criadores, né, do sistema, mas na verdade eles são monoteístas, porque eles acreditam num Deus único criador, que é o Olodumare. Olodumare Ou Olorum é que cria o universo. E para cuidar do universo, numa linguagem bem didática, ele vai criar deuses, e cada um desses deuses são responsáveis ou são um elemento da natureza.